Mais uma vez à chapa, igual a Petra. Minha Ela padrinha. foi 3 vezes à chapa, uma vez salva. Eu fui 2 vezes salva e 2 vezes à chapa. Já viste? Agora para-me levantar o dedo, não, não. Olha para mim. Porra. É o que eu digo, mais uma vez seguida, Teresa Guilherme diz a mesma coisa que tu. Oh, era, já estava a ficar calejada com a Trena, pé, já trena. ficava trena. Chama-se É trena. verdade. Pois é, mais uma igual outra vez que lá fui. Jamar. Jean-Marc. É para o Jean-Marc? Pois é que eu estou a dizer que é teu. Será que é o teu, Ruben, e teu, Tatiana? Se calhar é. Não acredito que ele vai fazer PPT. Não acredito. Se ele fizer de PPT, aí eu não acredito. Já Quem é que foi há muito tempo. deu outra? Não, Foi foi agora agora. mesmo. Da outra vez também foi quem? Foi o. O que apoiava muito o Bruno, lá fora. Da edição anterior. Que era o ex-namorado Carlos? da Susana. Marco? O Marco. Foi para aí 5 vezes seguidas, à chapa. Se fosse uma coisa, 4 ou 5, pois. 4 ou 5. Jean-Marc! Não, é o Foi o Jean-Marc. Jean-Marc! Ah, é sério? Ele não vai com essa de tubarão? Eu Se acho que for, é ele para vai. fazer PPT. Só pode. Até vai estar. Ele tem dinheiro, dinheiro, dinheiro. Como é? Ele tem É algum. meu amigo. Jean-Marc? Ah, não deve ser para mim. Não te esqueças que ele foi reduzido a 75%. Eu não ia fazer isso. Olha também. Todos Mas ele, nós. entretanto. E tu não vais lá carregar no segredo, mas pega a voz, está tudo aí lá hoje. Não é? Se for é para isso, é para ir para o PPT. Se for o meu. Olha, depois esquece, o homem está-te a dar o dinheiro todo. Toma lá o dinheiro. Até uma. Realmente disse, olha o Passa-me. tubarão ali. Eu Também ainda era um não vi o código. tubarão, sou-te muito sincera. A calda não, para batana. A voz deve ter dito que tenta outra coisa. Depois fecha aí, já não se faz favor. Obrigado. E é mesmo chunga estar aqui sem Jean-Marc. segredo. Podia-nos dar outro. Jean-Marc, é que lá está. Não era o Cláudio, um gajo que podia ter duas vidas. Esta é a voz, Nuno, ao confessionário. Já é o maior, já é o maior. Faz assim, mano. Um gajo que podia ter duas vidas, tipo dois segredos. Como que te aqui? Será que ele vai... Eu fui logo caço. Ah, isto só visto depois. Ai, excelente. Excelente, excelente, excelente. Aí. Anda, tubarão, mãe. Quem? Foi PPT? Foi mesmo a PPT. Vai acertar? Vai acertar? Ai, xas-me. Vai. Vai. Vai, pá. Tu vais certo. Não acredito que eu disse tubarão, mano. Não. Então disse outro. Yeah. Mas vai mesmo acertar? Fácil. Olha a cara dele. É mesmo de sonar, tipo, que um gajo já olha para a pessoa e já pensa que ele está a inventar, mano. Esta é a voz. Reúnam-se todos na sala. PPT, PPT. Prontos para tudo, prontos para tudo. Mano. Acho que isto aparece. Faça, acho que és o único que está assim. Como é? Está bem, os olhos? O podes. Senta. Achas que sim, mano. Achas que sim. A corrupção, sim. Senta, amor. Sabes que é verdade. Sabes que é verdade. Foi o vinho de fogo. Olha, esse aqui é teu. Há momentos que morrem. É. Queres? Há momentos que morrem. E um gajo. Aí, foi um fixe. Fica para ti. Eu entrei. Eu estava a te explicar. Eu não entendi. Jean-Marc. Ela estava assim com o pote aí, mas foi aquele lá. Eu entrei. Tens um nome pequeno. Não. Não.
Como é que ele está? Espera bem que ele venha. Podes dizer que são bem, não estou a dizer nada de mais. O meu vestido. Coisa. O que foi? Não. Olha bem, olha bem lá como é que ele vai. Ah, não. LOL. O voo. Não, ainda me posso. PPT. A PPT. Vamos amar. E o Nuno? Não vejo o Nuno. Vamos para a torrar. Você brincou com o dinheiro, pá. Quem é que disse que eu estou a brincar? Poker face. Não, não. Ele está-se a rir. Estás a rir. Ele está a rir às gargalhadas. Está a rir às gargalhadas. Pronto. Esta é a voz. O Jean-Marc pensa ter descoberto o segredo do Nuno. Jean-Marc pode revelar o segredo ao grupo. O segredo do PPT à minha frente, aka Nuno, é: eu já sobrevivi um ataque. Um tubarão. Ai, não posso. Estás a gozar. Estás a... PPT. Estás a rir porquê, PPT? Não. Dinheiro no lixo. Tipo, brincar é brincar. Jogar é jogar. Pô, eu posso achar que é... Eu acho mesmo. Olha, poupa-nos. Então, hoje é poupa-nos o quê? Toda a gente vê o tubarão. Yeah. Silêncio. Pois, isso fosse. Nuno, é este o seu segredo? A cara dele. Não, PPT. A voz confirma. Este não é o segredo do Nuno. Não deixa de esperar que a gente bata palmas. Jean-Marc, metade do seu dinheiro será transferido para a conta do Nuno. Agora, mostre-me esse tubarão. Está ali, está. Vamos lá fora, voz. Está sim, senhor. Já toda a gente viu o tubarão. Espera aí, fique bem explícito. Já toda a gente já viu o tubarão. Fique bem explícito que eu nunca lhe pedi nada, nem nunca falei sobre esta teoria. Não, não tem nada a ver. E eu é que fui falar com ele. Não, pensei que há aqui algum tipo de qualquer coisa. A voz, venha lá fora. Estou a falar sério. Ele ontem disse que está ali uma marca do tubarão e eu penso que é a tua. Porquê o Nuno? Ele não tem marca. A voz, está a ver a parede de cor de laranja à minha frente? Debaixo da janela, voz. Está a ver a cor de laranja, vós? Estou a tentar. Eu vou lá fazer, espera aí, vós. Está a chover, PPT. O PPT Jean-Marc diz que isto é a calda, esta laranja. E aqui dá a boca. Boca aberta. E ali tem o... Tem o coisa, o... Como é que chama a parte de cima, pá? A barbatana. Mostra a barbatana. Em cima tem a barbatana, vós. Se não tivesse ali as janelas, fazia um tubarão perfeito. Ó, vós, fico bem ciente e se a vós for ver, eu nunca pedi nada, nem nunca... Claro que não. Ó, mano, tu não tens preocupado. Não, mas estão a dizer... Está bem, mas podem pensar. Fogo. Jean-Marc. Sim, vós. Não lhe parece que aquilo é um carapau? Ó, vós, tem a barbatana de cima. Aquela barbatana de cima é um tubarão. A cena e tem a boca aberta como um tubarão a morder. Poderá o Nuno ter sido mordido por dois carapaus? Oh, vós, não brinque com o assunto sério. Não acho que isto um rico? Porque ele não tem assim umas cicatrizes tão grandes. Vó, já viu o dinossauro? Mostrem-me tudo. Mostre onde está a barbatana do bacalhau.
Ah, quero ver a barbatana, vós. E eu vou fazer o desenho aqui, vós. Faça, faça. Aqui tem o início. Já. Vai ficar tudo frisado. Eu até falei frisado. Contigo e eu disse, olha, eu vou... Ou és tu ou és o Cláudio. Vós, está-me a ver. Vós. Vejo-a perfeitamente. Olha aqui. Sim. Olha aqui, está ali o olho e está de boca aberta. É, portanto, um dinossauro de boca aberta. É um tiranossauro rex. Não poderia ser outro, claro. Fica registado. Ok. Jéssica, será que alguém pode ter sido mordido por um tiranossauro? Não, eu acho que alguém já foi um tiranossauro. Quem poderá ter sido um tiranossauro? O Janemar, por causa da boca. Porque é grande? Sim. É igual. Igual, vês? É igual, não é vós. É tudo, por agora. Isso da PPT foi brincadeira nossa. Agora foi enrolar um segredo. Ou vamos a outra teoria da carapau e sardinha. Dois carapaus, a voz a dizer que tinha sido mordido por dois carapaus. Oja, quanto é que tinhas, pai? Quer dizer, eu preciso de dinheiro real, a sério. O quê? Dinheiro? Quanto é que tinhas? Tenho que fazer contas, mano. Para aí, para aí, aponta para aí. Quanto é que a Ana me deu? Três? Eu soubeste para aí um seis. Tinhas para aí um seis? Ah, tinhas seis, tinhas para aí dois. Está-se fixo. Vocês não tocam em segredos em condições, ou vá? Oh, mano. Então, oh, mano, olha lá, imagina lá. Tu já viste o segredo do outro gajo das cenas anteriores, tipo como 100, mais que 100 mulheres? Também estarias aqui? Isso é segredo? Estás a perceber? É... Então, tu não podes estar a ser... Não, é segredo. Eu não tenho nenhuma marca muito boa. Ah, mano, já viste as pernas dele? Já viste o facto dele fazer bodyboarding? Fixo. Ou fazia, já. Quem tem a marca da perna? A marca da perna, com o segredo da pessoa pode ser, já foi atacado por um tubarão, e pode ser um tubarão deste tamanho. São tubaralho. Não é? Eu não te contei. É que uma frase, como tu estavas a falar das frases, a frase pode ser uma frase muito chocante. Eu quando disse que era a história porque pois tu nunca falaste. Pois? Toda a gente viu quando eu disse que a Mara era primeira estás a ver? Sete. A cena é essa. Vocês estão ali. Sim, todos. Espera. Espera. Não. Vocês estão todos. Ah, foi dinheiro ali. Imagina que eu fosse mesmo. Você seria. Ah, e esse gajo é grande crack. É mesmo assim. E o Ruben disse ontem o quê? A frase pode ser uma frase de. Que é? E depois. Mas ele diz crack. Depois pode ser. A história por trás disso pode ser qualquer. Não, eu disse que sim. Ele disse: ou és tu ou o Cláudio? Disse-lhe logo, mano. Disse-lhe logo, não foi. Isso da PPT foi brincadeira nossa. Tu agora vais ao Cláudio. Ah, não, depois da brincadeira, a voz não. A voz a dizer que era carapau e foste mordido por dois carapaus, ou o quê? Se calhar era mais. A voz estava a dar a pista. Eram dois carapaus, mano. A voz estava a dar a pista, os carapaus, moço. Agora passa mal, vai lá. Não, burro nada, mano. Então eu posso chamar mesmo burro alguém a achar que eu sou o cúmplice da voz. É a mesma cena. É a mesma cena, mano. Não, é exatamente a mesma cena, desculpa lá. Ah, podia ser. Podia, mano. Estás a ver? O pessoal é toda água. Se eu tivesse uma marca mais evidente, era mais certa. Mas é como eu digo, a frase pode ser uma frase forte, fui atacado por um tubarão ou qualquer cena do género. E pode ser pode ter sido um tubarão deste tamanho, que lhe mordeu no braço ou no carne. Mas aquilo é um tubarão branco. Mas é certa. Independentemente do que ele disse ou não disse, quando vocês virem a cena lá fora, vais-te rir para caralho. Eu estava lá e estava-me quase a descascar a rir mesmo. E eu também ia olhar para ti. Deus. E depois mano, eu estava a ver mais alto, só para aparecer um PPT mais alto. Por isso. Não, nós usámos esta cena de PPT na brincadeira, mas yeah. Fui carregar no segredo. Mas isto nem vai passar, não é? Isto vai passar. Isto não vai passar, claro que vai passar. Oh, claro, deles. Não estás a ver. E a voz a perguntar. Mano, mas só as tuas cenas é que... Olha este... E eu posso achar completamente burrice alguém a dizer que eu faço parte do Guinness ou que tenho um recorde qualquer. Não. Isso para mim é burrice completa. Exato. É a mesma cena, mano. É a mesma cena. É burrice completa. Não, isso para mim é burrice completa. Que já concorreste ao Guinness. Ah, então eu acho isso burrice completa. Olha tu, é a mesma cena. Mas era uma prova, enfim. Tu ficaste nesse segredo.
Mulher do Fábio. Não, eu estou a dizer que eu não vejo isso por violência doméstica. Eu também olhei para uma prova para mim. Tens algo fora do comum. Mas eu pensei nisso. O que é que eu vou pensar? É normal, mano. É normal. O que é que te levou a crer no tubarão? A minha? Reabilitação. O que é que te levou a crer no tubarão? Isso é um segredo, mano. Por causa do tubarão lá fora. E a marca, onde é que está? As marcas nas pernas, mano. Marcas assim? Mano, então diz-me onde é que eu disse. A frase pode ser... Subi uma caixa de droga e o tubarão pode ser sido qualquer. Imagina que eu estava nas Caribas ou com um gajo que viajava pelo mundo. Estás a perceber. E agora aqui andava a dizer que era isto, era aquilo. E a frase pode ser uma fase muito forte. E a história por trás é... Sabes, mas eu não sei o que é que tu és. Tu estás aqui ao meu lado, eu ainda não sei o que é que tu és. De lá fora. Não, uma pessoa não pode ser falsa a 100%. Tu não conseguias estar em vez. E eu disse... Olha, por exemplo, a minha tatuagem. A ver com uma hora. Imagina que eu estive lá, quando andei muito tempo por esses lados. No México. Não, eu estou a dizer que andei por ter estudado e adoro essa cultura. E andei por lá. Mano, eu tirava logo a cultura. Está bem. Por isso é que ainda não tocaste no meu, mano. Não é isso, de viagens. Eu digo logo uma pessoa, tu viajas. E eu sei ver isso. Eu viajo. Eu viajo ou não? Eu viajo. Não, as viagens que eu estou a falar, tu não viajas. Eu viajo ou não? A única pessoa aqui que poderia viajar, as viagens que eu falo é o Jano. E eu não, porquê? Porquê? Porque o Jano aceitou fazer viagens, uma viagem. Tipo, porque o Jano aceitava ir contigo uma viagem sem medo. Não tem nada a ver com isso, mano. Tem a ver com a forma de falar, com o espírito. Ai, mano. Estás a perceber? Eu, a maneira como eu falei ali contigo sobre essas tuas viagens, eu já falei de uma maneira diferente para ele. Mas eu quero mesmo que vás, estás a perceber? Mas eu estou a dizer, a maneira como tu interpretas essas conversas, eu também já falei com ele de uma maneira diferente. Disse ali, ai, tenho medo, tenho isto. Quantas vezes já me disse, bota, eu curto mesmo cenas de ir para o mato, não sei o quê. Não é à toa que eu sou escuteiro há 14 anos e fui para o meio do mato e gosto de estar no meio do mato. E agora ele levava-me. Entre ir para Las Vegas e ir para a África do Sul, preferi ir para a África do Sul e mesmo. Bota, ele já viu do teu povo. Nossa, cenas, eu curto essa cena. Curto aventuras. Agora. Porque eu ali estava com o Ruben na peta do ainda somos enforcados, ainda somos isto, ainda tenho medo. Não é por aí que vais ter que ver se eu já viajei o Grand Canyon é fixe. A cena dele é para o nível como o Grand Canyon e fazer depois... Por exemplo, imagina, tu disseste assim, olha, não tenho medo, não é questão de nada, é o teu discurso da tua vida. Sim, tua vida, e tu sabes lá se a minha vida é aquilo que eu te contei. É que eu estou a dizer, tu não conseguias ser uma pessoa falsa, até esse ponto. Espera, se eu tivesse... Não, se eu tivesse... Não, mano, não conseguias ser, mano. Não sabes, não, mano, é tu vai lá tocar, mano. Aí tu imagina, quem é a pessoa daqui que consegue ser falsa desde o primeiro minuto que chegou aqui? Está a ser falsa até agora. Não sei, não é ser falta aqui dentro. Aqui dentro... Para esconder o segredo, alguma coisa. E o segredo se for a minha vida? Pois. Mano, isso eu juro. As pessoas aqui podem... Esquece, mano. Então esquece, tu nunca vais chegar a mim. Estou-te 100 mil euros para ir carregar, 10 vezes. Não tocas nada. Então eu sou segredo, mano. Então, mano, mas o segredo é a minha vida. Ah, então pronto, o que é que és que eu te diga mais? Não estás a perceber. Tu vês? Não, tu é que não estás a perceber. Por exemplo, tu vives com o teu pai. Sim. Eu sei que isso é verdade. Sim. Estás a perceber? Sim. Agora tu podias ficar aqui e, olha, vivo com a... Tem meus irmãos, são 5 irmãos. Olha, lógico, agora peraí, eu vou proteger o meu segredo. Olha lá, eu vou proteger o meu segredo. Até podia dizer que sou escuteiro e nem sequer sou. E tu andavas aqui com a cena que eu era escuteiro. Pá, whatever. Tu podes-me estar aqui a mandar uma peta de fui para a Itália e não foste, muito. Mano, e tu nem sequer. A cena de tens ido para a Itália. Podes ter ido para a Itália, não à procura de aventura, mas porque tens gravete. E se tu chegares ali e dizes, olha, eu sou um milionário, um gajo vai dizer, afinal não foi para a Itália. Mano, não sabemos, mas ninguém sabe aqui a vida de ninguém, do passado. Sabes aquilo que mostras aqui e aquilo que queres contar. E mesmo assim, o que eu conto pode ser verdade ou mentira. Errado. Ah, bem. Quantas vezes é que vamos ali a voz que é que nós somos verdadeiros? Tens de dizer o que sentes. Não vais... O que sentes em relação a aqui? Aqui! Oh, mano, achas que sim? Não vais apresentar desde o primeiro minuto até ao... Aqui, em relação aos sentimentos, em relação a proteger a minha vida e o meu segredo. Errado, muito mal. Nunca consegues ser um ator durante tanto tempo. Mas eu digo a verdade, que eu quero dizer, não digo a verdade toda. Errado. Aí, mano, claro então, vou dizer pronto. A verdade toda, então, mano. Quando você está no meu segredo, depois eu digo que eu estou a falar do teu segredo, mano. Mas o meu segredo é a minha vida. Mano, a tua pessoa, da tua pessoa, mano. O meu segredo é a minha vida. Então pronto, agora vais falar com esta e vais andar a pensar o que é que eu sou. Mas eu estou a falar do teu segredo, mano. Estou a falar da tua pessoa. Mas eu estou a dizer, a minha pessoa fez-me através do meu segredo. E através da minha vida. Agora pensa. Agora pensa o que tu quiseres. Não está a perceber o que eu estou a dizer. Mano, eu trabalho nos arizos, lógico, mano. Com tubarões, com isto. Olha, agora é verdade. Imagina, tu trabalhas de entregas, não é? Dos caminhões? Sim. Pronto. Sim. Eu sei que isso é verdade. Eu sei. Porquê? Porque, mano, tiveste sempre um discurso ao longo do programa que uma pessoa conseguiu acreditar nisso. Sim. Agora, se vieste para aqui e disseste, olha, eu trabalho nos arizos, lógico. Olha, ferragens. Ia chegar um dia com o gajo a topar isso. Pá, como?
Topava logo, mano. Começava a fazer perguntas de animais, via-se logo que não precisas nada de animais. Mano, o que está a inventar? Eu trabalho de zoológica a varrer lixo. Ah, bem, imagina, mesmo a varrer lixo. Mano, o que é que é? Falávamos das tuas cenas, já lá, o que é este gajo? Oh, esta. Deve estar com os lascos com a testa. Está a varrer isso o lixo. Isso é o que tu achavas. Lenzológico. Até agora imagina o gajo chegar dizer, aqui. Mano, uma pera, não conseguia mesmo gajo... tanto tempo. Ah, peraí, agora o gajo chegava aqui. Não conseguia, mas isto é, chama-se agora, ser humano. Agora pensa, eu trabalhava no jardim zoológico, certo? E o meu segredo tinha a ver com o jardim zoológico. E eu dizia que trabalhava no jardim zoológico, quase a dar o meu segredo de caras. E tu vinhas-me com perguntas e eu... Ai, ai, e tu dizias, afinal, o gajo está a mentir, deve ser outra cena. Já estavas fora do meu segredo. Mano, mas não estou a falar do teu segredo, não compreendeste. Estou a falar da tua pessoa. Mas o segredo, há segredos de pessoa, há segredos de pessoas mano, aqui, que aqui são uma vida. Que são uma vida. Errado. Ah, então pronto. Está bem? Não perdes a conversa. Eu já te disse, eu contigo falo lá fora. Tu vou-te dar a voz mano, de 100 mil euros. Tu podes segredo, lá ir 10 vezes. Mano. Eu tenho um segredo. Que tu! Tu! Que tem a ver com a minha vida. Tu! Mas eu não vou deixar tu és um no meio de 23. Existem 22 pessoas diferentes com vidas diferentes. Acabou. Não sabes, mano. Não sabes, não fales. Claro. Agora estás a dizer que, que a cena dele não dá porque eu nunca seria, nunca seria mano, um gajo viajado pelo mundo. Não estás a perceber, mano. Estou a dizer que não consegues ser falso a 100%. A 100% não. Tentar mostrar às pessoas uma coisa que não é. A 100% não. É o que eu estou a dizer, pá. Não, mas a 100% claro que não. Então é o que eu estou a dizer, obrigado. Agora tu, agora tu olhas para mim e dizes que eu nunca fui viajado, nem nunca fui a lado nenhum, nem nunca isso. É o que tu dizes, foi o que tu disseste. O único que poderia ser aqui era o chão. Eu digo desde já que não eras capaz de agora de deixar as malas e ir para a China. Digo desde já, não conseguias. Porquê, cara? Mano, porque digo-te, mano, porquê? Caras. Porquê? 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 Porquê que tu sabes isso? Mano, porque eu sinto, eu vejo esquece, mesmo. Eu já disse, tu eu só falo daqui a uns olha, está aí, aproveja o futuro. Ora, afinal aquela bola é tua, porque é vejo tua. O futuro. Está bem. Está bem, então. Sabes porquê que eu disse isso? Porque eu tive uma conversa contigo. Não pode. Ali, não, ali, não, ali, não, ali, eu e o Ruben a dizer, eu não era capaz. Lembras que eu disse só com dinheiro e que soubesse que podia voltar? Não, e certo, não sei. Isso não estava a espetá-la, meu. Estou, não a dar uma de... Eu não sabe a minha vida, meu. Eu não posso falar de uma pessoa que não sabes o passado dela. Sabes o que ela te mostra aqui. Então para de... Não fui mas consegues ser 100% falso, mano. As coisas que tu me contaste. E o Ruben partiu comigo para o Ruben. A fazer bem ao Ruben. O Ruben sempre disse, ia adorava. Sim. Se fizesse aquilo, tinha certeza absoluta que ela ser outra pessoa. Uma pessoa muito mais instruída, uma pessoa muito mais forte psicologicamente, sim. Uma pessoa muito mais madura. Quer dizer, eu abri logo a mente. E já lhe disse, ele vai fazer aquilo, sim. Tinha certeza absoluta. E ele agora não consegue. Ele não consegue. Toma o gravete. Falta o gravete, mas ele não tem personalidade para ter sido um gajo que andou aí por esses lados. E ele não tem? Olhavas para ele e dizias, não. Já viajei. Ele já viveu sozinho. O que é que tem? Também já. E eu também. Está bem, pai, não é isso. O que eu estou a dizer é o seguinte, ele se calhar... Ah, então vá, retrata a minha pode vida. Pode ser muito mais retrata a minha vida tu, daquilo que tu achas de mim. Não sei nada, mano, o que foi que tu me contaste? Exatamente, mas tu não mentiste. Ideia. Não menti em quê? Em 40%? E os outros 60? Oh, mano, não sabes, mano. Oh, mano, não existe aqui, olha, peraí, existe tanta... Mano, isso já vai da confiança que tu tens na pessoa. Imagina, eu não vou olhar para uma pessoa e tipo, ela está a falar comigo e estou a pensar, ela é mentirosa. Não. Não, claro, tu vais acreditar aquilo que eu te dou. Eu acredito em tudo, mano. Aquilo que eu te dou. Agora uma coisa... Agora, se é verdade ou mentira, tu vais... O teu feedback foi aquilo que eu te dei. Exatamente, aquilo que tu achas de mim foi aquilo que eu te dei. Se é verdade ou mentira, tu ainda não sabes. Só sabes quando saís daquela porta. Aí, então, mano... Oh, mano, tu... Não, eu não vou... Mas olha lá, eu estou a dizer isto ou aquilo ou aquilo outro. Mano, só isso, é verdade. De resto, tu podes mandar aqui a dizer que és o maior, pá, que estiveste em Itália e afinal vis para aqui com cenas de Itália e afinal nunca estiveste em Itália. Não sei. Exato. Acredito naquilo que tu me dizes. Exato. Acredito naquilo que tu me dizes. Exatamente, até agora. Agora, se tu conseguiste fazer um grande papel. Tem a ver com um país, mano. Quer dizer, um país, eu podia dizer Itália, como dizer Alemanha. Porquê que a cena? Dizer Argentina. Oh, mano, eu estou a dizer, porque tu dizes que o Jair era o único que já podia ter andado nesses mundos? Tu não sabes, mano. Tu nem sabes que tens dinheiro para andar aí nem nada. Uma coisa é tu ires a sem dinheiro e ires à experiência e passares o que passares. Outra coisa é teres dinheiro para poderes fazer o que quiseres. Tu não sabes, mano. E eu nunca falei nisso, por acaso. Não, mas eu não estou a perceber. E não sabes? Estou a perceber. Porque se calhar, se eu falasse nisso, mano, mostrava a minha vida toda, é... mostrava o meu segredo e eu nunca pude falar disso. Eu tenho uma coisa que eu dizerei. Tens aqui 50 euros de arrascas. Eu sei quem são as pessoas que aguentavam. Com 50 euros, mano? Exato. Estás a ver? Pronto, como 2 meses? Aí, ó, mano. Está bem, tu sabes. Então, olha, a bola de cristal, o Cláudio é vidente. Eu sei quem são as pessoas. Que vidente. Sabia quem são as pessoas que eram mais fortes psicologicamente para aguentar isso. Com 50 euros. Sim, 50 euros, agora. É 10 euros. 0 cêntimos. Durante quanto tempo? 0 cêntimos. Durante quanto tempo? Tem 30. Vidente. Como é que eu posso dizer isso? Sabe pessoas que não aguentavam? Tu dizes que não. Não sabes. Mano, eu disse que foi assim. Eu disse que para ti, fazer-te bem,
Depois uma coisa destas. Estar a tirar o perfil de uma pessoa. Pode ser missão. Ele não sabe. E durante cento e tal dias. Tu não tens aqui. Tens a 100% daquilo que tu achas das pessoas. Não, não. Tens 100% de. Não, mas eu estou mais próximo de ti, estou mais próximo do Ruben, estou mais próximo da Jéssica. Estás a perceber? Obrigada, amigo. Obrigada, amigo. Tiana, pá. Não, eu olha. Eu digo rouba, não quero dizer. Eu consigo, Acredita, tu vais abrir a pistana então. Se tu olhas sempre às pessoas e as pessoas dizem daquilo e tu achas que é porque nunca levaste uma facada de um amigo. Já levei, já levei. Então pronto, então pronto, mano. Eu já levei. Eu já levei e acreditava em todos eles. Eu levei, então. Mas eu acredito muito nas pessoas. As pessoas estão todas com os comigo e pensam. Agora, espera aí. Eu não vos conheço de nenhum lado. Aqui criámos uma amizade, o nível que for, ou a importância que tu lhe deres. Se lá fora já me fizeram o que me fizeram, porque é que eu aqui hei de acreditar em toda a gente? Tu vais ter sempre assim uma desconfiança. Quem nunca levou uma chapada de luva branca, chega aqui e é um ingênuo, porque vai acreditar em tudo o que lhe dizem. Mano, não sou apologista disso. Pronto. Eu já levei várias chapadas e continuo sempre a acreditar nas pessoas que dizem. Está na consciência de cada um. Dos teus amigos? Certeza que nunca levaste o que já levei, já. Já levei uma pessoa. Pronto, está bem. De uma pessoa. Tudo bem. Mano, eu gosto da minha barriga, às vezes ela dá-me dores. É verdade, mano. Nunca vai. Acredito que isto é uma lição de vida para toda a gente. E quando a gente fala que confia neste, naquele, aquele outro, mano, eu confio em mim e às vezes até eu faço porcaria. Mano, claro que não dá. Essa palavra confiança é muito forte. Pois é, pois é. Saber, mas eu não vou estar, eu não consigo estar a falar com uma pessoa sabendo que ela pode estar a mentir o tempo todo. Mas eu não estou a dizer que estás a mentir. Não tem na minha cabeça. É a pessoa, está a mentir. Sim. Estou a falar com uma pessoa e penso, ok, ela está a se envolver comigo. E entro na conversa com ela, digo o que penso, deixo de pensar, está-se bem. Alvas mãos, pessoa, boa conversa. E tu vais, chegas ali, essa pessoa diz tudo, acreditas? Pão. E essa pessoa... Estou a falar no dia-a-dia, mano. Lá aqui, fora. Aqui. Ah, então para ti, tu vais dizer que isto é mesmo fictício. É tudo fictício aqui dentro. Tudo não, mas há aqui coisas fictícias, há. Então segue se pensas isso. Tá, mas eu não estou a dizer que penso de ti. Não é isso, mano. Estou a dizer tudo. Há aqui coisas fictícias. Eu penso que não, mano. Eu acho que o ser humano consegue ser tão, pá, tão ator. Olha, eu não minto numa cena. Tu chegas lá fora e as verdades são todas já mostram. Exatamente. Eu não estou a falar de mim, mas sabes que há aqui coisas. Exatamente. Que, tu acho que não há ninguém que se tu não for esperto. E não está a ser ele próprio. E se tu olhas e acreditas. A não ser para proteger o teu segredo. Só isso. Exatamente. É o que eu estou a dizer. Agora imagina como o segredo é a minha vida. E o que eu andava aqui a ser ator para te apresentar a minha vida. Tu ias ficar chateado. Mano, bater de palmas. Bater de palmas, mas fica o dia. Ias ficar chateado comigo? Não, depois explicava, mas eu bati de palmas e então, dizia. Pronto, agora, mano, agora eu estou a dizer, tu tiraste um perfil de mim, tiraste um perfil daquilo que eu te contei. E eu se calhar queria te contar a verdade, mas não podia. Mano, eu só disse assim, neste momento, se ficar sem nada, tipo, sei quem. Olha, eu confiava bué nela, bué, confiava e confio, mas naquela altura, quando ela apareceu ali com a perna, eu próprio que te disse sempre que era a brincar, fui dos que mais. Vês? Então, acreditaste mesmo. Porque, e era fictício, mano. E tu sabes porque é que nunca acreditaste? Porque não estava tão próximo dela. Exatamente, é o que eu digo. Tu podes acreditar. E ela, ao fim e ao cabo, enganou-me. A mim enganou-me. Tu acreditaste, porque eu agora, as pessoas são verdadeiras. Porque eu apreciei que ela nunca me enganara. E é o que eu estou a dizer. Tu não podes acreditar naquilo que te dizem mesmo do teu melhor amigo. Não sabes, mano. Não sabes. Eu estou a dizer. Tu já estás a mostrar tipo ações calafias. Não, eu estou a dizer a ela. Não são ações, são missões. Exatamente. Estou a fazer um discurso, mano. Olha, imagina o Jaco. Afinal, quem é o ingênuo? E ele ou és tu? Pois. Do quê? Dizeste que ele era ingênuo? Sim, se eu agora chegasse aqui com o moço dele a dizer. Não, eu acreditei. Ele não se acreditou porque. Opa, achou que. Não se acreditou. Não acreditou porque viu as coisas tipo. Ele percebe, em primeiro lugar, percebe de alguma coisa de física. Não me acredito. Não me acredito. No sentido de educação física do corpo humano. Não, mas não estamos a falar dele, estamos a falar de eu com ela. Não te acredito. Então, Fábio, está. Uma ruptura de ligamentos. Foi curar em duas semanas. Sim, está bem. Olha, porquê é que eu fui ingênuo? Porque sabes dela. Porquê é que ele pode ser ingênuo em relação a mim?
a dizer que eu não, nunca fiz viagens e que a minha vida não. E que eu é carrinhas, é, é transportadora. Não, mano, porque gostas de mim. Porque gostas de mim, mano. É verdade, porque confias em mim. Mano, não é? Eu sinto que és muito apegado ao teu pai. E sei perfeitamente. O que tu queres neste momento é que ser autónomo, tipo, tens uma casa, viver a tua vida sozinho, não dependes de ninguém, estás a ver? E eu apoio-te ao máximo nisso. Lá fora estás de ajuda, eu estou lá. Agora, como não tiveste essa vida... E quem te deu isto? Como não tiveste essa vida... Quem te deu este feedback? De mim? Foi tu que me disseste, mano. Por isso mesmo, mano. Mano, e se eu trocar as voltas? Isso não foi... Mano, não consegui. Mas para isso tinhas que representar quando vais ao meio e mandar beijo ao teu pai. Exatamente, estás a ver? Eu vi, tu vais mandar ações ali... Mano, e não é válido aqui? Se calhar agora é esta hora. A gente nem sabe. E esta hora estavam todos a dizer lá, grande jogador. Este é o verdadeiro, não é o jogo de volta aqui e volta ali. Este é que está a ser jogador, não mostra a personalidade dele. Este é que está toda a gente a pensar que ele é uma coisa e não é. Estou a dar um exemplo, não há. Só se fosse um robô. Ai, mano, como é que o outro na cena francesa tinha a mulher e a amante aqui e fazia um show do caraças? É o segredo, mano. Isso a mim também pode ser um segredo, pode ser a minha vida, ainda não percebeste isso. O Arnaldo jogava bem, se o segredo dele fosse saber com a tropa, nunca tinha revelado. Exatamente, alguém olhar. Então. Mano, estou a falar de segredo. E se o meu segredo for a minha vida, é isso que eu estou a perguntar. Mano, eu tenho um segredo da tua vida para tu seres outra pessoa. Mas isso é para eu ser, fica no teu uma mulher, mano. Mano, não, estamos a falar disto. É a tua vida estamos toda, a falar mano. Disto, eu gosto muito do meu pai. Não, imagina, eu podia ser padre e estar a fazer este papel aqui dentro. Pronto, ele não percebe, meu. E ele, eu ia chegar ali e ele todo dizia, olha, alguém batia, és padre. E eu chegava, mano, é verdade. E tu assim, ah... Porquê? Porque acreditou em tudo o que eu lhe disse. Não, mano, eu nunca duvidei que fosse. Da mesma maneira que eu confiei nela, que lhe doía a perna e nem sequer raciocinei de... O que é que o padre tem a ver com isto? Tipo, o que é que... Tu és escuteiro e não és escuteiro de ser religioso, ou não? Não, não tem nada a ver com isso, não tem. Por exemplo, podias ser religioso e nunca disse mal disso. Tu podias ser filho de padre, como também poderias ser o filho de um pai que é mesmo próximo de ti, como fosse um irmão, tu dizes, que vives com ele e que trabalhas com ele. E te deixei o padre na mesma? Mano, imagina que eu tinha ido ao padre porque não tinha família. Decidi. Mano, não sabe. Mano, eu agora, não porque eu chegasse aqui e não falasse nunca nada, nos pais. Espera, porque se eu chegasse... Se eu chegasse aqui e não falasse nos pais, não falasse... Ninguém conseguia. O ser humano consegue. Olha, vou-te dar um exemplo. Foi o que eu disse outro dia, não dá para representar. Não dá, mano. Total, mas dá para brincar. Acho que era possível. Sim. Representação e mentalizaste logo, estou a jogar. Esquece, mal levantavas a cama, estou a jogar. Isto era isso na cabeça. Impossível. Eu acho que conseguia. Estou a fazer um papel. Se é sincero, ao Ruba. Posso esconder o meu segredo, conseguia. Então é o que eu estou a dizer. Mas toda a gente conseguia. O teu segredo é só não falar sobre isso. É uma coisa, exatamente. A tua vida é outra. Se fosse a tua vida. Se fosse a minha vida, o meu segredo. É a tua vida. É a tua vida como? É a tua vida toda um segredo? Mano, por exemplo. Se eu fosse... Mas o gajo chegava aqui e a vida dele foi toda, sempre com a droga, vendeu droga. E então? Eu só não tocava nesse assunto, mas podia falar que tinha um pai, o que é que tem? Não, porque nunca ias levar aí. Nunca ias levar aí. Se ele, se ele fosse falar a aí. Se a conversa fosse assim, eu podia falar sobre isso, mas não era, não mostrava, era que seria... Agora imagina, o gajo matou os pais. E ele continuava a mandar beijinhos para os pais, mas tu alguma vez levavas isso? O gajo era maluco, mano. É maluco, mas é verdade. O gajo não tem nada a perder, já não tem pai, está na miséria. Chegava aqui e começava a dar uma paleta, maluco. E tu, pela imagem dele, até dizias, este gajo... É um sádico. Este gajo é santinho. Este gajo é... E, no entanto, limpou os pais. Tu não sabes, mano. Não estava aqui. Este gajo é nenhum.